Olha, gente, que bolo. Que bolo interessante, né? Que bolo engraçado. E agora eu vou experimentar o sabor desse bolo. Porque primeira vez no meu aniversário, o bolo era lindo, mas o sabor era estranho. Esse a gente vai experimentar agora. Uau, o que a gente tem aqui? A gente tem aqui esses bolinhos, né? Uau, que gostoso que minha mãe preparou com recheio de queijo e cebola verde. E aqui nós temos frutas de Cabo Verde. Aqui bananas maduras, doce como o meu. E temos esse bolo que minha mãe agora vai cortar. Vamos cortar. Boas festas! Feliz Ano Novo, gente. Cheiro parece bom. A pena cortar mais assim. A gente vai experimentar. Quem liga? Quem liga pra quem ligar? Esse igual, olha só, gente, sem recheio. Aqui o bolo é assim. É meio estranho. Eles só sabem fazer esse tipo de bolo. Capetes. Minha mãe. Eles só sabem esse tipo de bolo sem muito recheio. Agora eu vou experimentar. É muito caro, lindo, mas eu vou experimentar. O sabor é melhor, mas é meio simples. É assim são bolos aqui. Lindos, mas sabor não é muito. Simples. Nem parece bolo, parece mais assim. Não sei. É melhor do que outro, mas não é tão delicioso. A gente vai fazer, minha mãe que sabe fazer, então temos espaço aqui para fazer. Não é que minha mãe mostrou para ter tudo. Gente, mãe. Solhou, né, esse Felipe? Sverco namazano e coisa. Eu, gente, fiquei chocada. Mais um bolo e mais uma decepção. Eu gosto tudo em Cabo Verde, só que não gosto desse tipo de bolo. Esse é melhor. Esse é melhor, só que ele é tão simples. De fora ele é lindo, lindíssimo, mas super lindo. Mas dentro ele parece mesmo keks, como lá na Ucrânia, Polônia se chama keks. Massa simples, é que parece pão com um pouquinho sabor doce e salgado. É estranho mesmo. E eu agora, tipo, muita gente que saindo daqui do Cabo Verde, e a gente chegou, até eu sei fazer muitos bolos. E a minha mãe é mestra na cozinha, por isso a gente vai enriquecer cultura, enriquecer mesmo cultura do Cabo Verde, para fazendo nosso tipo assim, que minha mãe sabe fazer tudo, que é muitas sobremesas brasileiras, muitas sobremesas ucranianas, polacas, até francesas, ela aprendeu muito, né? E olha só, o Arielson perdeu tanta coisa. Eu que aprendi a fazer bolo de cenoura que ele queria, assim. Eu que sei a fazer tantos tipos de bolo, né? Eu sou dona na cozinha, eu sou mestra, né? E minha mãe será sogra perfeita, porque ela já é deusa. Se eu sou mestra, ela é deusa na cozinha, né? Por isso, deve ser por isso Deus nos mandou aqui em Cabo Verde. Aqui, música incrível. Tem só uma morna, vale a pena tudo. É uma riqueza, é um, assim, herança, patrimônio internacional, é mesmo, morna,
coladeira, batuco, tem vários estilos de música, incrível. Aqui tem muitos pintores, pintura, artistas, né? Teatro. Aqui tem tudo, mas comida às vezes não. Comida às vezes tem pratos mais simples, mas assim, por isso Deus nos mandou para enriquecer a cultura daqui de Cabo Verde. Deve ser por isso, gente. E eu já a gente, né, já fez várias vezes nozes de leite condensado, né? Já começou o nosso pequeno business. E outras vezes, quem sabe isso é interessante. Eu penso em fazer assim negócio de bolos, bolo de aniversário, porque aqui tem bolos aqui bem feitos, lindos de fora mesmo, decorados, mas dentro, de fora é lindo, né? De fora é lindo, né? Mas dentro aqui, recheio, não, é muito simples, é tão simples, por isso eu fiquei chocada. Primeira vez bolo de aniversário, segunda vez agora bolo que a gente ontem comprou para festa do Ano Novo, assim, foi muito diferente, bolo muito simples. Esse é melhor, só que muito simples. De fora é lindo, mas dentro, mesmo dentro, ele é, ó, né? Mas eu e minha mãe vamos fazer muita comida incrível e até pensamos em mais. Minha mãe que sonha ter o próprio café. É interessante. É assim, gente, minha experiência. Aqui bolo não compra bolo em Cabo, só compra da gente. Porque eu pensei que aqui bolo é muito, muito legal. Porque uma vez que minha amiga cabo-verdiana, que estava fazendo bolos incríveis lá, que estava estudando na Polônia, e ela é muito assim, muito com leite condensado, com vários tipos de recheio. Aqui tem tudo: aqui tem leite condensado, tem marmelada, compota de fruta, mas eles não utilizam esse tipo de produto. É estranho, né? Tem muito queijo doce também. Dá para fazer cheesecake. Eu pensei, ah, se aquela amiga cabardiana sabe fazer, então aqui é legal. Bolo aqui legal. Não, é horrível, né? Ou mais ou menos horrível. Por isso a gente vai enriquecer cultura daqui de bolo, né? Não só de bolo, de sobremesa. Assim. Minha mãe está construindo aqui, está fazendo aqui, dando forma, fiambre. Que ela já preparou tudo, ingredientes, faz lembrar bombom, né? Daquele jeito antigo, né? Mas não, isso é fiambre de casa. Fazemos muita coisa em casa. Por isso aqui temos comida, né? Ela vai mandar para a geladeira.